No tag de volta, gurizada, vamos para mais um vídeo. Vídeo rápido das notícias de hoje, tá? Sobre Matias Rojas no Grêmio, sobre uma lesão de um jogador que está fora por algum tempo aí, que eu vou falar um pouquinho melhor para vocês. E no Flamengo lá, gurizada, temos informação também, hein? Vitor Pereira caiu e já tem técnico sendo procurado. Vamos falar sobre isso aí rapidão hoje, mas antes quero lembrar aí que o vídeo é patrocinado pela Surrifas. Quer garantir a camisa do tricolor aí, imortal, do Soares, por R$9,90, pode adquirir, mano. Compra tua rifa lá. Se tu comprar dois números, tu participa de mais uma promoção ainda. Vai no primeiro link do comentário fixado. Uma rifa, R$9,90. É, mano, fantástico, confiável e vocês não vão se arrepender. Vai lá e garante a sua R$9,90 rifa para a camisa do Grêmio oficial do Soares, beleza? Vamos lá então, gurizada, vamos falar sobre as informações de hoje, tá? Primeiramente, ontem, Antônio Brum foi lá no Caju Tricolor, deu uma entrevista e falou algumas coisas. Primeiramente, Antônio Brum falou sobre o Matias Rojas, disse o seguinte: não vamos contratar o Matias Rojas. É bom avisar o torcedor para que acabe logo com isso. Já conhecemos e temos todas as informações sobre ele há algum tempo. Então, por esse motivo, hoje Matias Rojas não está nos planos do Grêmio. Antônio Bruno também falou sobre o outro centroavante, que é o seguinte. Eles falaram que não contrataremos outro centroavante, além de André Henrique, né, que já foi contratado, até a janela do meio do ano. Não será possível trazer mais um jogador para esta posição nos últimos 10 dias desta janela. Então, vamos com centroavantes aí, Soares e André Henrique. Reinaldo tem uma lesão confirmada no joelho e desfalca o Grêmio por cerca de um mês. Tá, gurizada? O lateral aí precisou sair de campo no último jogo, tá? A decisão, né? Grêmio e Caxias, no início do primeiro tempo da final. E aí o Reinaldo sentiu a lesão e hoje foi confirmada aí a lesão do Reinaldo, uma ruptura no ligamento do joelho. Então, por esse motivo, o Reinaldo está fora do Grêmio por 6 semanas, que dá um mês e duas semanas, mais ou menos, né? Então, para esse motivo, o Reinaldo estará fora e então o Grêmio terá que voltar seus olhos para contratar um lateral esquerdo urgentemente, porque hoje temos aí, né, só o Diogo Barbosa. O Fábio pode dar uma, pode ser uma opção, pode, porque ele joga também na esquerda, mas o Grêmio voltará seus olhos para o mercado nesses últimos 10 dias. Sobre o Vitor Pereira e o Flamengo é o seguinte: Vitor Pereira foi oficialmente desligado do Flamengo hoje e o Jorge Jesus já foi procurado. É o seguinte, ele avisou, né, que foi procurado, o próprio Jorge Jesus, e que só aceitaria conversar quando, né, o Vitor Pereira tivesse sido demitido. Isso foi há alguns dias. E o treinador tem total aprovação aí do Marcos Braz e sabe que o presidente Landim não gostou da sua saída. Porém, há um apreço aí entre eles. Então, a multa rescisória do JJ lá no Fenerbahçe é de muito pouco dinheiro. Então, o resto do contrato, que é um mês e meio, mais ou menos, então é possível o Flamengo arcar para ter o Jorge Jesus no time. Então, o clube turco não vai abrir mão da multa. É o que se tem hoje de informação, porque o Flamengo não deu desconto na negociação por William Arão. Então, o Flamengo teria que pagar para o Fenerbahçe a multa rescisória para ter o Jorge Jesus imediatamente. Então, por esse motivo que pode aí impedir, né, dele vir, mas o Flamengo pensa ainda em pagar essa multa para trazer o treinador aí multicampeão pelo Flamengo nos últimos anos. Confirmei aqui, o valor da multa é de 20 milhões de reais. Cara, é baixo
pensando em valores de multas rescisórias no meio do futebol, né? Pra treinador até que tá um valor ok. Os jogadores tem um jogador que tem multa de 100 milhões, 200 milhões, 20 milhões até que é ok. Flamengo, a gente sabe, irmão. Eles podem não ter dinheiro, mas sempre tem dinheiro. Sabe como é que é, né? Então, pode ser que o Flamengo ainda arque com essa multa pra ter Jorge Jesus. E essa é a informação. Beleza? Gurizada, então, o vídeo vai ficando por aqui. Em breve temos paródia, em breve temos live hoje, tá? Papo Copeiro, às 20h30. Vamos ter um jogador, primeiro jogador do Papo Copeiro, que é o Ronald, guri que veio da base e tá ganhando espaço aí no time do Renato. Vamos lá, vamos apoiar o nosso jogador Ronald hoje, às 20h30. Tamo junto, forte abraço, até o próximo vídeo, valeu, falou e fui!